começou em 81. 81 já tava já legal. 82 tava febre mesmo. Tava febre, como a gente fala, a febre do rato. Então, 82 já tava febre legal mesmo. Todo mundo já é inflamadão mesmo, entendeu? O movimento punk no Rio, no Rio de Janeiro começa no começo, lá pelo começo dos anos 80, né? A grande expressão musical é o Coquetel Molotov, banda que não deixou o disco. Veio o Coquetel, depois veio o Tanásia, veio os Permogâmicos, veio os Sordeiros. Casca de Jaca, que é aquela guitarra cascudona mesmo, brava, o baixão bramante, olha a casca de jaca do maluco. Foi Subúrbio também, a garotada de Zona Sul tava noutra, era mais New Wave, né? Aí o negócio pegou ali no Meier, que é um subúrbio assim, da corte, junto com a linha do trem, e nas pistas de skate de Campo Grande, que é mais afastada ainda do centro. É, começou ali na pista de skate, né, de Campo Grande ali, depois o Dance Meier, que foi onde tudo começou mesmo, assim, em termos de show, e as bandas foram surgindo. Tudo começou lá em Campo Grande, no skate, começou o seguinte, a gente também não podemos esquecer em termos aqui, que o Tatu na época deu uma força fodida, tá entendendo? Ele e o Lúcio Flávio na época, eles conseguiram o maior esforço, né, a maior força de vontade, que a gente não tinha grana, né, pô, a gente com o skate já era um sufoco. Então eles conseguiram montar a banda, a primeira banda, que foi o Coquetel Molotov. Banda dos Poderosos! Enquanto dos meus olhos rolam lágrimas sofridas de ódio ou sei lá o quê. Pelo mundo em crise rolam bombas que explodem de alegria dessa terra ferida. O Rio de Janeiro foi muito foda, cara. A gente foi pra lá no Rio de Janeiro, a princípio com Inocentes, Neuróticos e Ratos de Porão, né? Que não tinha o Gordo ainda, né? Foi janeiro de 83. Então, o primeiro show punk, com as bandas punks de São Paulo, lá no Rio, foi num lugar chamado Dancing Meier. Era a casa de show, né? Podrona como toda casa punk, mas que abrigava todo o movimento punk do Rio, né? No Brasil, o movimento punk se passou muito em ilhas, né? Assim, Brasília, Rio, São Paulo, Replicantes no Rio Grande do Sul mais tarde, mas houve um momento ali que teve uma troca de ideias, né? Esses discos do Grito Suburbano, o Sub, circulavam lá no Rio, as bandas se apresentavam no Circo Voador, né? O Sub saiu aqui em São Paulo, a gente fez o show aqui de lançamento e em seguida a gente fez o show de lançamento lá no Rio, no Circo Voador, que se tornou um templo de show do Cólera nos anos seguintes, até 88. Eu acho que o Circo Voador foi uma das grandes ápices do punk rock, tá? Dentro da época de punk rock. E ir pro Rio tocar no Circo Voador foi legal. E depois foi o Circo Voador, né? O famoso show do Circo Voador. Com várias bandas de São Paulo, se não me engano, tinha 11 bandas de São Paulo, não tenho certeza se eram 11 ou se eram 15. Tinha umas 3 mil pessoas. E, além disso, tinha uma banda de Brasília que pediu para abrir lá, para participar e tocou no início, que foi o Paralamas de Sucesso. E, aliás, foi naquela noite que o Paralamas tocou e assinou com a gravadora, né, abrindo o evento lá do lançamento do Sub. Tinha um cinegrafista da Globo lá, aí os punks foram para cima, os punks do Rio, quebraram o cara, quebraram a máquina dele, sabe? E foi um puta festival lá. O punk no Rio de Janeiro sempre teve underground e continua até hoje. Nós estamos velhos, mas essa molecada que tá vindo agora aí fica no nosso lugar. Valeu, rapaziada. Um abraço para todo mundo. Valeu. Tchau.